Salve Fiel, tudo bem? É isso, boa tarde a todos. Daqui a pouco tem Corinthians e Mirassol, pré-jogo às 16h35 e depois voltamos às 18h05, 18 horas, desculpe, definitivamente para a transmissão do jogo, começa às 18h30. Daqui a pouco tem Corinthians, mas temos uma notícia engraçada, né? Parece que a dupla Judas e Iscariote, que é Judas Iscariote lá no Rio, né? Montou uma dupla sertaneja. Judas Português, Iscariote, Marcos Braz. Agora tentam dar um novo bote no Corinthians, né? O traizinho não para de tentar. Mais uma trairagem, Vitor Pereira quer aprontar. Ah, de que vale dar saudade? Que vai ficar no sangue do ar? Você não vai conseguir. O Varmenguinho não para de tentar. Mas a trairagem, eles querem conquistar. Eles gostam de ser traídas, né? O sonho de Vitor Pereira e Marcos Braz, vírgula, o Iscariote. Porque ele foi Iscariote com o Dorival Júnior. O Dorival Júnior, né? E o Judas foi traído com a gente aqui. Então é a dupla sertaneja, Judas e Iscariote. Português e Marcos Braz. Bom, e o Varmengo, né, que estão chorando até agora no Mundial, falando que foi prejudicado, porque não deixaram o VAR jogar para eles, falando que jogou desfalcado do VAR. A alegação é que eles perderam o Mundial porque eles jogaram desfalcado sem o VAR. Tenta agora levar Fausto Vera. Conto daqui a pouco para vocês. Antes, lembrando, hoje tem jogo do Corinthians, hoje tem Betfiel, R$ 26 mil para o primeiro prêmio. Entra lá no meu Instagram que você vai ter um link para apostar, tá? Cada cupom só R$ 5. Betfiel, nova forma de interagir na plataforma, de você se divertir, brincar e ganhar prêmios. Betfiel foi criado para o coração corintiano, para que você possa se divertir muito. Lembrando que o Betfiel é uma plataforma independente, não tem vínculos com o clube, e isso é algo feito para você. Tinha que ser grande, tinha que nascer da mãe de uma torcida como a nossa, tinha que nascer fiel. Então tá aí, Betfiel, nossa parceira comercial. Eu já fiz a minha aposta. Você já fez a sua? R$ 5 apenas, cada cupom. Vale muito a pena. O último jogo Corinthians e Palmeiras, o ganhador foi um rapaz lá de Bauru, da torcida fiel, uma cabra. E hoje, né, no nosso pós-jogo, o ganhador vai aparecer ao vivo também, dando um alô e se divertindo muito, né? Para terminar o carnaval com R$ 26 no bolso. Realmente é um prêmio e tanto. Betfiel é a nossa parceira comercial. Vou deixar o link, entra no meu Instagram, lá vai estar o link da Betfiel, tá ok? E quem tem meu WhatsApp, pode me chamar no WhatsApp. Bom, Corinthians precisa vencer hoje. Há quem diga que o Corinthians virá com muitas mudanças hoje, assim espero. Até porque faltam só 4 rodadas para terminar a fase de classificação do Campeonato Paulista. Depois começam os mata-matas. E aí fica difícil testar algum jogador, né? E acho que o Lázaro sentiu que precisa realmente testar o elenco, buscar mais intensidade, assim espero, e velocidade para o time do Corinthians. Deixando os bastidores de lado, que são horripilantes. Eu gostaria de falar que hoje precisamos jogar bem, ganhar e deixar o adversário do outro lado muito preocupado com o Corinthians. É isso que o Corinthians precisa fazer hoje, né? Sobre o Varmengo e o Judas Português, o Iscariote Carioca, que a dupla sertaneja Marco Braz e Vitor Pereira, nome artístico é Judas e Iscariote, querem Fausto Vera no Flamengo. O meu amigo capitão corintiano sugeriu Pedro e Arrascaeta por 50%. Do Bruno Mendes. Eu achei uma boa proposta. Já que, desculpa, pelo Fausto Vera. Já que o Judas quer tanto o Vera, até porque foi ele que indicou o Fausto Vera pro Corinthians, por que que o Corinthians não faz igual o Zenit fez com a gente? Ué, vocês querem, né? Pedir do treinador? Tudo bem, me dá esse, me dá aquele, me dá aquele, me dá aquele, e eu te dou 50% do jogador. Ah, não, mas aí a história é diferente. É claro que é diferente. Nenhuma diretoria faz o que a nossa faz. É uma bênção. Lembrando, hein, dia 25 eu tenho uma novidade. O capitão já soltou lá no Instagram dele.
mas a gente vai falar aqui sobre a candidatura do Augusto Melo, nosso amigo Augusto Melo. E torço muito pela vitória do Augusto. Não gosto de me intrometer muito, eu sempre sou muito imparcial nos vídeos para falar de política do Corinthians, mas alguns fatos fazem com que a gente sempre gostou da ideia do Augusto ser eleito, e eu acho que chegou a hora do Corinthians mudar. Mas é um assunto que a gente vai deixar para amanhã, outra vez no pós-jogo, tá legal? Bom, Betfiel, já falamos, hoje R$26 mil o prêmio, e o Fala Timão, meu amigo Marcos, lá de São José dos Campos, já chegou dele. Você já tem o Fala Timão? O chip alvinegro aqui, ó. Telefonia totalmente corintiana, tá ok? Quem é inscrito no canal, quem acompanha o canal, tem um link na descrição do vídeo. Clique nesse link, peça o seu chip. Você não vai pagar nada pelo chip. Tem uma taxinha de entrega, acho que é R$5, R$6 para quem mora no centro de São Paulo. Mas se você for pelo canal, você não paga o chip, que custa R$15,90. Ele é pré-pago, tem aí planos de R$25 a R$75. E eu vou deixar aqui um vídeo para explicar como funciona o Fala Timão. E depois nós vamos falar sobre Fausto Vera e essa história do Judas e o Iscariote querendo levar Fausto Vera para o Flamengo. E aí, Fiel? Tem ou não tem que se manifestar? Está na hora, né? Então vamos lá. Deixo aqui o recadinho da Fala Timão e voltamos daqui a pouco. Tá ok? É rapidinho, não dá nem tempo de piscar. A gente já está de volta e vamos concluir essa conversa aí. Vamos fazer parte desse coro que não quer a saída do Fausto Vera. Eu acho que ele tem que ficar, é a cara do Corinthians e é o que todo mundo está pensando. Legal? E sobre o Varmengo, chupa com aquele doce. Fala Timão, tá aqui o logo por enquanto. Para quem não conhece, peça já o seu através do link que eu vou deixar na descrição do vídeo. Tá ok? Fala Timão, parceiro comercial daqui do canal, que eu agradeço muito. Espero que vocês curtam muito um pouco do Fala Timão. Salve, salve, fiel! Deixa eu fazer uma pergunta para você. Você já ouviu falar da Fala Timão? Não? Vem comigo, então. É o seguinte, a Fala Timão é uma telefonia móvel. É isso mesmo, um chip para o seu celular totalmente corintiano. Quando você colocar o celular, está escrito Corinthians na barra da sua sinal de antena, né? E o Fala Timão vem com esse chip top que você poderá curtir muito. E um detalhe, hein? Quando você usar a internet, sabe aquela, você tem lá um, vamos supor, 30 gigas no mês, tá ok? E você não utiliza esses 30 gigas, não há problema. Você usou 25 no mês, sobrou 5. Na sua próxima recarga, esses 5 gigas vêm para o próximo mês. Então, você sempre terá direito a usar aquilo que, por aquilo que você pagou. Tem sinal em qualquer lugar, inclusive na arena, para mandar seus reels, mandar seus stories. Aproveita, o Fala Timão é uma telefonia feita para mim, para você, para nós, corintianos. Eu estou usando, tá top. Olha o chip aí, aproveita. Link na descrição do vídeo, é só clicar, pedir o seu. Olha, nós colocamos 100 primeiros chips. Mas se eu bati um papo com o pessoal da Fala Timão, eles me deram mais 100. Para que você tenha o seu chip gratuitamente, apenas precisando fazer a primeira recarga, que pode ser de R$25, R$35, R$45 ou R$75. Pode fazer portabilidade, manter seu número, não há problema nenhum. Vem comigo, vamos juntos. É Fala Timão e salve o Corinthians. Tamo junto, fiel. Forte abraço. Valeu. É isso aí. Então peça já o seu. É o... Salve, salve, fiel. Desculpa, gente. Eu tô usando. Posso garantir para vocês que é muito legal. É muito bom o trabalho da telefonia alvinegra do Fala Timão. Tá? Para vocês terem uma noção, ele fica assim no seu celular, tá vendo? Corinthians, eu uso, claro, e Corinthians, que é o chip do Fala Timão. Bom, então quer dizer que agora o Varmengo quer também Fausto Vera. É demais, né? Vitor Pereira já insinuou o Yuri Alberto, agora ensaia um balão em cima do Fausto Vera, Flamengo monitora Bruno Mendes, eles querem ser Corinthians, é isso? E aí fica a interrogação, será que a diretoria do Corinthians será tão mole, tão lenta, tão retardada a esse ponto de negociar os jogadores com o Flamengo? E
E o capitão falou, é verdade, dá a Arrascaeta e o Pedro aí para 50% do Yuri Alberto. Ou, desculpe, do Fausto Vera. Ah, mas você é louco, marcar o Fausto... Não interessa, o jogador é meu pelo preço que eu quero. Não estou vendendo. Então eu espero que a diretoria do Corinthians não caia nesse rápido de foguete chamado Flamengo. Porque se a diretoria facilitar a saída de mais um jogador, é porque realmente os caras estão trabalhando contra o clube. Aí vai vir uma rachadura no piso no tamanho do mundo que vai dividir o clube no meio. São pessoas que não podem mais ficar à frente do clube tendo pensamentos como este. E agora, o Judas é tão cara de pau, ele acha que aqui é tão fácil que eles aprontam o que aprontam em relação ao Fausto Vera, em relação ao VP, e agora quer aprontar em cima do Fausto Vera. E o Corinthians vai ficar nessa até quando? Né? Então o Flamengo não fez proposta, tá ok? Mas monitora a situação, tenta saber como que é a situação do jogador no Corinthians, se tem salário atrasado, quanto o Corinthians pede nele, se ele tinha interesse no Flamengo, pode ser que essa seja a sondagem já. Mas o Corinthians não recebeu e proveito nem abrirá negociações com qualquer tipo de situação para que o Fausto Vera saia do Corinthians. Legal? Bom, o Corinthians nem colocou preço, acho que nem deve colocar. A presença do Flamengo assusta alguém? Não. Mas também eu vou ficar dando um murro em ponta de faca, né? Deixar mel em cima da mesa no que tem alguém para pegar. Então, o Corinthians tem que ficar esperto e não aceitar nenhum tipo de negociação. A não ser que venha Pedro, venha Arrascaeta, venha Gabigol, aí o Corinthians conversa. Caso contrário, essa é a minha opinião. Mas o mais engraçado, realmente, é ver quanto o Vitor Pereira não sossega, né? Quanto ele quer ser traído, quanto ele quer ser odiado pela torcida do Corinthians. E o Marcos Braz não está junto. Veio quando era candidato, todo bonzinho, todo preocupado, e depois, né, a gente já viu o resto. Então, é assim, o Corinthians precisa tomar rumo. Rumo. O Corinthians precisa tomar rumo. Tá ok? Espero que essa história do Fausto Vera seja só um lenga-lenga. Por enquanto, é só uma sondagem, uma espionagem. Pode rolar esse papo de ser liberado para mexer lá no espaço da arena. Os caras podem usar tudo, né? Mas, vamos ser sinceros. Eu espero que a diretoria do Corinthians faça algo em troca, não deixe Fausto Vera sair e principalmente não utilize nosso nome, né? Não utilize o que ele tentou cavar aqui no Corinthians, mas o erro dele não foi cavar e não terminar, foi ter mentido para sair. Mas eu espero que a diretoria do Corinthians não deixe que os flamenguistas venham aqui, deitem, rolem e levem Fausto Vera, porque aí, gente, a torcida tem que parar mesmo e ir fazer bagunça, seja lá onde for. Encurralar as pessoas até elas resolverem os problemas. Tá certo a diretoria do Corinthians, eu espero que... Tá certo assim? De certo, eu espero, desculpe, que a diretoria do Corinthians nem abra a negociação ou peça o valor da multa. É 100 milhões de reais que o Corinthians quer no volante? Tá aí o preço. Não tira um centavo. Paga 100 milhões, leva, senão fica aqui. É isso, simples assim, tá? Ah, me dá 100 milhões e o Pedro. Ele não vale, mas é você que está vindo me procurar, não sou eu que sou obrigado a aceitar a sua proposta. Tá ok? Até porque somos maiores que o Flamengo. Beleza? Então é isso aí. Então o Flamengo tenta dar chapéu, o Corinthians não vai deixar. Voltamos daqui a pouco com transmissão ao vivo, fazendo um pré-jogo. Tamo junto e vai Corinthians. Valeu? É isso aí. Opa, não encerrou? Opa!